Mamãe Pig, você viu meus óculos? Não os encontro em lugar nenhum. Não lembro de tê-los visto, Papai Pig. Peppa, por que vocês não procuram pelos óculos do Papai Pig? Eles devem estar em algum lugar aqui na casa. Sim, sim, mamãe. Vamos encontrar os óculos. Encontramos os óculos. Vamos levar de volta para o papai. Papai, encontramos eles. Encontramos os óculos. Sério? Que ótimo, Peppa. Obrigado. E obrigado. Sua amizade é muito boa para Peppa.